o risco de acidentes. Obrigado, Bruno, com as suas informações. Olha, atenção, a polícia de Santa Isabel do Ivaí está atrás de um assassino, um sujeito que cometeu um crime. As primeiras informações seriam um desacordo comercial, negócio de um carro lá, que acabou resultando num assassinato, num homicídio. E agora a gente tem imagens do momento da execução. Quer ver os detalhes? Coloca a reportagem com você, Igor. O dia amanheceu sangrento em Santa Isabel do Ivaí. O homicídio aconteceu em plena luz do dia, em um local bastante movimentado, em frente a uma oficina mecânica. Esta câmera de monitoramento flagrou tudo. A vítima, de boné, conversa normalmente com um homem de preto. A conversa dura alguns minutos, quando, de repente, o suspeito saca a arma e a queima-roupa dispara. Um, dois, três, pelo menos quatro tiros, todos na cabeça. O atirador fugiu em seguida. Um rapaz que estava na mecânica e presenciou tudo de perto, sai logo em seguida, coloca as mãos na cabeça, fica desesperado. Veja novamente a imagem. Uma execução a sangue frio. Testemunhas contaram para a polícia que a vítima caminhava pela rua quando foi abordada pelo assassino. Foram pelo menos sete disparos. O homem morreu na hora. Em uma ação rápida, a Polícia Civil já conseguiu descobrir o que teria motivado o crime. Hoje pela manhã aconteceu um homicídio aqui na comarca que vitimou um senhor de 35 anos. E tudo indica que a motivação teria sido por compra e venda de um veículo que resultou em desentendimentos e ameaça. O delegado afirma ainda que o autor dos disparos já foi identificado e que investigadores estão nas ruas em busca do suspeito para prendê-lo. Novidades do caso devem surgir nos próximos dias. A Polícia Civil vem informar que o autor está identificado, temos a filmagem do delito, colhemos a autoria e materialidade. A Polícia Civil informa também que as investigações continuam e pode contar com apoio, pode contar com o serviço da Polícia Civil. Tá aí, a polícia tá no caso, a imagem mostra, eles estavam conversando, de repente o assassino sacou da arma e deu tiro de frente. Primeiro tira lá em direção do peito dele, tá vendo ali, ó? Ele caiu, ele foi lá e continuou atirando e saiu. Esse sujeito aí, ó. É esse elemento aí que aparece na imagem. Coloca a imagem de novo, do momento do crime. A gente parou ali, no momento ali em que, ó lá, estão conversando. Olha lá, eles falaram alguma coisa, o rapaz mexeu na cinta como se fosse alguma coisa, né? Na hora que ele mexeu, o outro sacou da arma e a execução aconteceu. A polícia tá com as imagens e agora tentando maiores informações para esclarecer esse crime. Claro, aguardando também a apresentação do possível assassino aí e tentando localizar ele, né? Alô, Santa Isabel do Ivaí, Paranavaí, toda a região. Se alguém tiver alguma informação, por favor, ajude a polícia. Vamos com outras informações. Tivemos um capotamento que aconteceu ali na Avenida Frank Delano.